a estrela e eu sou inseto triste. Vives no azul, em cima nas esferas, no centro das risonhas primaveras, onde por certo o amor eterno existe. E nem de leve a glória vã me assiste de erguer o voo às olímpicas quimeras do teu brilho ideal, lá onde imperas, nesse esplendor a que ninguém resiste. Enquanto tu fugires nas alturas, eu errarei nas densas espessuras da terra sobre a rigidez de asfalto. Embalde o teu clarão, me leve e clama, mas como a ti voarei se senti a chama. Sou tão pequeno e o céu tão alto. Sou tão pequeno e o céu tão alto. Sou tão pequeno e o céu tão alto. Adorável Virgílio, estou em maré de enjoo e mentalmente fatigado. Fatigado de tudo. De esperar sem fim por acessos na vida que nunca chegam. Estou fatalmente condenado à miséria e à sordidez. Não há por onde seguir. Todas as portas e atalhos fechados ao caminho da vida. E para mim, pobre artista ariano. Ariano sim, porque adquiri por adoção sistemática as qualidades altas dessa grande raça. Para mim, que sonho com a torre de luar da graça e da ilusão. Tudo vi escarnecedoramente, diabolicamente, num tom grotesco de ópera bufa. Quem me mandou ficar abaixo da terra, arrastar a calceta da vida? Procurar ser elemento entre o espírito humano? Pra quê? Pra quê? Um triste negro. Um triste negro. Odiado pelas castas cultas, batido das sociedades, mas sempre batido. Sempre batido. Escorraçado de todo leito, cuspido de todo lar como um leproso sinistro. Como um leproso sinistro. Pois como ser artista com esta cor? Com esta cor. Pois como ser artista com esta cor? Com esta cor. Com esta cor. Ser um artista com esta cor. Com esta cor. Toda essa labiríntica nevrose das virgens nos românticos enleios, os ocasos do amor, toda a clorose que ocultamente lhes lacera os seios. Ah, plangentes violões dormentes, mornos, soluços ao luar, choros ao vento, tristes perfis, os mais vagos contornos, bocas murmurejantes de lamento. Vozes veladas, veludosas vozes, volúpias dos violões, vozes veladas, vagam nos velhos vórtices velozes dos ventos, vivas, vãs, vulcanizadas. Vozes veladas, veludosas vozes, amargamente frio, amargamente sepulcral lutuoso, amargamente rio. Ó, meu verso, ó, meu verso, ó, meu orgulho, meu tormento e meu vinho, minha sagrada embriaguez e arrulho de aves formando ninho. Ó, meu verso soluçante, meu segredo e meu guia, tem dó de mim lá no supremo instante da suprema agonia. Não te esqueças de mim, meu verso insano, meu verso solitário, minha terra, meu céu, meu vasto oceano, meu templo, meu sacrário. Rio do esquecimento tenebroso, amargamente frio, amargamente sepulcral lutuoso, amargamente rio.